Luiz Roberto Alves, melhor conhecido como Zag, e Paty Lopes de Lacerda, ambos talentos de la cadena televisiva mexicana TV Azteca, foram las últimas vítimas de filtrações de conteúdo íntimo de sua persona. Primeiro foi o vídeo do ex-jogador, Y dias depois, várias fotos Y uma gravação de la candactora. Como se filtraram os vídeos de Zag Y Paty Lopes? Pouco se habla de como foi que este material se riso viral. Y La Manana de este martes, o periódico El Universal publicou uma coluna explicando que os autores foram hackers russos que atacaram la privacidade de las figuras públicas durante sua estância em la Copa del Mundo. De acordo ao colunista Javier Tejado Donde, os cibercriminales excedem a la informação confidencial de la gente em território russo de duas maneiras. La primeira is infiltrando um vírus troianos, malware ransomware, a los routers, dispositivos que permitem la conectividade à internet, de hoteles, restaurantes os centros comerciais Y por esta via tienen acesso a todos los datos. La segunda is instalando dispositivos para dar internet que são muito parecidos a los reales, em sítios públicos, Y a la hora de que los usuários se conectam a estas redes com el fim de obtener Wi-Fi. Los piratas informáticos obtienen los datos de los aparatos eletrônicos. Uma vez com la información, los hackers se encargan de filtrarla através de cuentas em redes sociais Y as de onde obtienen sus ganancias. Elos generan dinero por la cantidad de seguidores Y retweets que las publicaciones generen. Todo este sucesso se pudo evitar, de aqui em la mesma coluna, Javier explica que previo ao Mundial, las agencias de inteligência Y contra a espionagem de Estados Unidos Y del Reino Unido alertaram a todos os cidadãos que tuvieram cuidado com seus equipos eletrônicos, ou incluso recomendaram no levá-los. Sin embargo, o governo de México jamás alertou a los casi 40 mil mexicanos que hicieron el viaje a la justa mundialista del posible riesgo.